Olá, tudo bem? Você já percebeu se você já acordou algum dia com dor nos dentes, dor na face nessa região ou dor nessa região da cabeça? Se você tiver, você pode estar sofrendo de bruxismo, que é o rangimento de dente noturno. Se você tiver com esse problema, você pode estar usando uma placa de mordida, que ela vai interpor os seus dentes, vai proteger os seus dentes de desgaste e vai amenizar toda essa força muscular, tirando todas essas dores que você pode estar sentindo, tá bom? Se você sente alguma coisa, passa aqui, vem fazer uma avaliação conosco, que nós vamos ter o maior prazer em te atender. Obrigado!